Salve, salve, galera BR! Eu sou o Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos a esta videoaula e ao canal. No videozinho de hoje vim trazer novamente para vocês voltar agora é, a fazer aí transmissor FM. Trouxe esse vídeo aqui porque eu vi e até recebi relatos de pessoas que têm muita dificuldade ainda de estar desenvolvendo o transmissor de FM. Às vezes não consegue um componente ou monta e não consegue fazer ele funcionar. Porque o transmissor de FM é uma coisa muito, assim, para iniciante, é uma coisa que precisa ainda ser muito estudado. Você que está iniciando agora, talvez você tenha sorte de montar um transmissor e fazer ele funcionar de primeira. Mas às vezes você pode estar montando e não estar conseguindo ajustar ele porque falta um pouco de experiência e eu vim justamente nessa vídeo aula trazer um pouco mais de informação o vídeo se torna um pouco chato aí para quem já tem o conhecimento já monta aí às vezes é de olhos fechados transmissores mas tem para muitas pessoas que ainda né, não tem tanto conhecimento então se torna um pouco difícil de estar calibrando ele ok esse transmissor aqui é muito simples de estar montando Tem transmissores mais complexos que precisam de frequenciômetro, vatímetro e... Mas esse aqui não precisa e é muito fácil de estar regulando ele Vamos lá então, vou estar agora divulgando o parceiro do nosso canal Que é a Globitec Loja de componentes eletrônicos localizados em Mogi das Cruzes, São Paulo Loja de componentes eletrônicos aí do meu amigo Charles Tem muitos componentes eletrônicos tanto para a pequena loja, para o pequeno comerciante técnico em eletrônica e informática e para a indústria também. Você precisa de um componente eletrônico para algum maquinário, para indústria de juntores, é, vários outros componentes, vamos dizer, um tiristor, capacitores. Ela não abrange só a eletrônica pequena, aí, pequenos componentes para amplificadores de som, para transmissores, é, para reposição de componentes de algum de alguma placa de circuitos, mas também ela atende a eletrônica industrial aí com componentes mais robustos. Na Globitec você consegue então comprar ferramentas para a tua bancada, fontes de alimentação, multímetros, vatímetros, osciloscópios, entre diversas outras ferramentas, você pode estar então adquirindo na Globitec. Uma loja muito completa localizada em Mogi das Cruzes, São Paulo. Então, um forte abraço para o amigo Charles da Globitech. Vai ficar o Instagram dela também aqui para vocês. E todos os contatos abaixo do link do vídeo que você pode estar tá acessando e conversando então com o meu amigo Charles. Esse projeto aqui também vai ficar logo abaixo dos contatos da Globitech. Vai ficar esse projeto, esse esquema para o download, tá certo? Para você estar tá baixando aí. O download pelo Mega, pelo Google Drive. No finalzinho do vídeo, correndo lá para o final do vídeo, vai ficar um pequeno trecho onde eu ensino baixar pelo Adfly. Muito simples e fácil, qualquer clique é, já ajuda o canal e não tem nada de vírus, nada desse tipo de coisa. Vamos lá então, qualquer dica de transmissor de FM assim que eu tenho para repassar para vocês. Quanto menor o circuito, é melhor. Isso eu aprendi desde o início. Quanto menor o circuito para a transmissão de FM, melhor. É, outra coisa, quanto maior o isolamento também é melhor. Se você puder fazer uma caixinha para colocar ele, fica melhor ainda. Você vai ter menos interferência. É, tudo isso. Se você usar bateria também ajuda bastante ou uma fonte estabilizada muito boa. Por quê? Porque o transmissor é muito sensível, qualquer ruído DC ou da rede alternada ele já vai Causar aqui uma interferência, um ruído na transmissão Outro detalhe, quanto menor a antena Menor ronco você vai ter no teu transmissor, é lógico que vai Mudar de transmissor para transmissor, existem diversos Com oscilação por Por capacitor Por cristal oscilador Existe também por cristal de piezo, então existe uma gama muito grande com CIs e... Mas oh, o interessante é que você já ter uma, uma noção de como você vai montar Vamos lá então que eu vou passar algumas dicas aqui para vocês Nesse transmissor aqui nós temos o pré-amplificador E nós vamos ter a parte de oscilação, nós não vamos ter um outro estágio de RF que nós poderíamos estar colocando aqui também, com certeza mas assim, você poderia fazer só o estágio de oscilação. Nós colocamos um estágio de pré-amplificador aqui porque o som derivado do nosso aparelho que vai transmitir aqui ou do microfone, ele também interfere na frequência da oscilação no nosso transistor. Então nós precisamos pegar esse som aqui e remover toda a interferência, todo o ruído dele para nós Levarmos um som de qualidade limpo na oscilação. Então é isso. O estágio de RF é outra coisa. Você pode fazer ele à parte. É, o estágio de pré-amplificador também. Mas é isso aí então. Vamos partir aqui para a montagem. É, eu vou passando as dicas aqui para vocês. Vamos iniciar aqui com os capacitores de cerâmicos. Esse capacitor cerâmico de 22N. 22 nf, no corpo dele ele vai estar discriminado 223. Você já vai saber que é um capacitor de 200d perdão, de 22 nf. Esse daqui vai na entradinha de áudio. Na entrada de áudio também nós podemos colocar um capacitor se você for utilizar apenas o estágio de oscilação. Você pode colocar apenas um capacitor aí de 100 nf, de um microfarad. Capacitor então aqui já foi soldado. Aqui para uma filtragem vai um capacitor de 22 nf que também vai ser um capacitor de código 223, mas Nada te impede de colocar um capacitor de código 10310 nf ou um capacitor de código 104. Aqui também você pode colocar um capacitor de 100 microfarad por 10 volts ou por 16 volts, Junto para filtragem e uma potenciazinha maior aqui do transmissor. Vamos precisar de um capacitor então de um NF. O capacitor de um NF é de código 102, que vai de GND até a base do nosso transistor BC547. Agora nós vamos soldar o resistor de 22k. Resistor de 22k vai do B+, positivo até a entradinha de áudio aqui, que pode ser um microfone. Pode ser um P2. Um RCA, o que você for utilizar aí. Resistor de 22K é vermelho, vermelho e laranja. Vai mais um de 22K até o coletor do pré, do primeiro estágio. Da base até o coletor vai um resistor de 1M. Resistor de 1M é marrom, preto e verde. Vamos colocar um resistor de 47k. O resistor de 47k, ele é amarelo, roxo e laranja. O próximo resistor que vai ter emissor no estágio de oscilação do nosso transmissor, ele é um resistor de 470 ohms. O de 470 ohms, ele é amarelo, roxo e marrom. Já vamos soldar o transistor. Aqui nesse projeto está pedindo um BC547, um BC547 já no estágio de oscilação também, ou um 2N3904, ou um 2N2222. Esses três transistores eles têm a semelhança com a voltagem que eles suportam. Ambos suportam em torno de 40 a 50 volts. Mas você pode utilizar outro transistor também, por exemplo, BC548. BC337 que é excelente para esses projetos nos dois estágios de pré e de oscilação também é, entre outros transistores, existem uma gama muito grande: o BF494, BF495. Existem diversos transistores que você pode utilizar. No caso, no meu pré aqui, eu vou utilizar um de sucata como é só um teste aqui para o canal. Eu vou utilizar um de sucata, um BC548. É de sucata, mas esse é um transistor original. O pinote desse camarada do BC337-547-549 também é da esquerda para a direita. 1, 2 e 3. Começa coletor no número 1, a minha esquerda. Base no 2, no meio. E emissor vai ser o número 3, a minha direita. Então ele vai ficar com as costas. É, com a face, a parte com a descrição dele, a parte chatinha, para a entrada de áudio. agora nós vamos soldar o próximo transistor que vai ser um bc5337 é, esse projeto com a configuração que eu vou utilizar aqui ele consegue oferecer uma potência aí mais ou menos para um alcance de no máximo uns 300 metros com essa configuração que eu estou passando para você para vocês utilizando uma boa antena uma voltagem aproximadamente de 9 a 12 volts esse projeto aqui ele foi calculado para utilizar em 3 volts mas nada te impede de você utilizar ele com até no máximo 12 volts 8 a 9 volts ele fica perfeito você conseguir é, configurar ele numa boa mas se você quiser ter um alcance maior uma potência maior você pode utilizar esse carinha aqui muito famoso 2n2218 que você consegue ter um alcance apenas ele oscilando um alcance de 3 km no máximo 3 km utilizando esse carinha ele é muito forte só que vale lembrar que você precisa utilizar um dissipador de calor nele porque ele irá esquentar mas é, eu não recomendo você utilizar isso aqui direto no oscilador eu recomendo você fazer o teu transmissor e colocar ele como um amplificador de RF no próximo estágio que você vai conseguir ter uma potência bem maior. Vamos soldar esse meu transistor, ele também vai com a face aqui para a entradinha de áudio. Agora nós vamos soldar o capacitor cerâmico de 10 pF. Esse capacitor cerâmico de 10 pF ele serve para fazer o nosso transistor oscilar e também ele é responsável pela elevação da frequência ou redução da frequência, baixar a frequência. O de 10 pF ele vai fazer com que essa nossa frequência eleve. Por exemplo, o transistor BC337 ele consegue nos oferecer no máximo 300 MHz, utilizando um capacitor de PF de 2 a 5 PF. O capacitor de PF pedido no projeto é esse camarada aqui, mas que pode ser substituído por outros capacitores de PF. Esse capacitor de PF, o importante dele é para fazer justamente o nosso transmissor oscilar, mas você consegue fazer esse transistor, acho que eu falei transmissor, né? Mas é transistor oscilar com capacitor de, por exemplo, até 100 pF. Mas como eu falei para vocês, a frequência ela só vai caindo, só vai derrubar a frequência. Esses capacitores aqui são muito difíceis de encontrar, por exemplo, na tua cidade, numa loja de eletrônica é trimmer também é difícil de encontrar não se acha mais quando você vai numa loja de eletrônica você pede ah me veja um capacitor de 10 pf 15 pf 5 pf às vezes a pessoa te chega com um capacitor de código 104 103 nem eles têm o conhecimento que que é um capacitor de 10 kpf é mas são esses aqui no corpo dele ele vem impresso 10 ou 12 ou 13 geralmente com a cabecinha pintada de preta. Mas se você não tem esses capacitores, você pode colocar um capacitor variável aqui, capacitor variável branco de 2PF, de 2 a 10PF também, um capacitor de 2PF ou um capacitor variável azul. De 2 a 10 pf também, de 2 a 15. E daí você pode estar tá regulando se você quiser elevar, diminuir a frequência e tal. Ou você pode utilizar o um capacitor impresso DPF. Esse capacitor impresso DPF. Você pode estar tá comprando ele, tem na internet. Só na internet também, em lojas eletrônicas não tem. Ou você pode estar tá tirando de sucata esses capacitores. Você consegue achar esses capacitores IPF aqui. Eu já vou mostrar para vocês ali. Só vamos soldar ele aqui. Esses capacitores impressos você consegue encontrar com muita facilidade em sucatas, Opa. por exemplo, de televisores, de tubo de imagem, receptores de parabólica na parte da saída da antena, nessa parte aqui. Os mais antigos, os mais novos não tenham é mais tudo. É tudo por SMD. Mas nem sempre você consegue, é preciso testar. Eu recomendo você comprar ó, às vezes o um kit na internet. Se você precisa do kit e se você quiser estar tá adquirindo conosco, aí sai é bem barato. É só entrar em contato que vai aparecer o e-mail antes aí no vídeo. Pra você. Agora nós vamos falar um pouco da nossa bobina indutora. Aqui, como vocês podem ver, está pedindo um capacitor cerâmico de 39 pf, um trimmer de 2 a 10 pf, pode ser o branco ou azul. Mas esse trimmer aqui você pode substituir ele por 30, 40 pf e retirar o de 39 pf. Essa bobina indutora ela é 5 voltas, espessura de 5 milímetros de diâmetro. Meio centímetro de diâmetro, então essa bobina é para essa configuração, mas você pode alterar a gosto também, por exemplo, colocar um capacitor de 30 pF e a bobina aqui, colocar uma bobina de 3, 4, 5 espiras. Por exemplo, eu vou utilizar uma bobina aqui para iniciar o teste, uma bobina de 4 espiras. Eu tenho uma bobina de 5 espiras e uma de. 6 espiras, essa de 4 espiras ela é uma bobina de fio 18 AWG e meio centímetro de diâmetro dá uma olhadinha como ela é feita, deve ser muito bem feita para que tenha um bom funcionamento a de 5 e a de 6 espiras é uma bobina também de meio centímetro de diâmetro mas de fio 20 AWG, de fio 20 AWG. Então, nós vamos colocar aqui uma bobina de quatro espiras. Então, para você ter uma base, servir de base de conhecimento para você, quanto menos espiras, quanto menos voltas tem a bobina, maior a elevação da frequência. Quanto mais espiras a nossa bobina, mais voltas mas a nossa frequência vai baixar. Quanto mais voltas nós fizermos a bobina, mais a nossa frequência vai baixar. Tem uma tabela que tem na internet, até acho que eu vou repassar para vocês, sobre as espiras e quanto cada espira é, funciona, em quantos megahertz. Por exemplo, você sabendo com quantos megahertz a bobina vai trabalhar, quanto que ela consegue te entregar, você ia tem uma base para você estar configurando lá... É, Deixando o rádio lá tal fixado em tal frequência próximo para estar regulando. Então eu vou colocar aqui uma bobina de quatro espiras, e a gente vai trabalhando. É, talvez tenha que mudar aqui, mas o transmissor, ele é assim. Tem uns que já vem com a configuração certinha, é só você seguir essa configuração. No meu caso aqui, para vocês verem como ele funciona, eu vou estar. Alterando a gosto, fazendo as minhas modificações. E nós vamos ver como vai ficar o resultado final. Outro detalhe que vocês podem perceber: eu não estou utilizando o trimmer. Talvez seja necessário você que está começando utilizar trimmer. Você vai fazer a bobina e no trimmer. Você vai conseguir achar a frequência. Você vai deixar o rádio lá em 90 FM mais ou menos. Que é uma frequência boa já para você estar tá iniciando então o teu teste. Não deixe lá em cento e tantos porque às vezes não vai conseguir chegar a frequência do teu transmissor até lá. Tem tudo isso. Às vezes a tua faixa de frequência só vai até 99, 99 alguma coisa. Para você utilizar um transistor aqui para ele operar em uma frequência bem alta... É, o BF494 ele consegue varrer todas as faixas, e aqui está faltando o nosso capacitor eletrolítico de um microfarad. que sai do nosso pré, que vai até a base do nosso transistor que vai oscilar o positivo para o coletor. Do transistor do pré A alimentação aqui Positivo B+, 3 até 12 volts Vai entrar pela bobina E o GND vai percorrer O outro lado da nossa placa Vamos soldar então o fio da alimentação O amarelinho aqui Ele vai No B+, E o preto vai a GND. Vamos soldar o nosso cabo P2. Na entradinha de áudio aqui do nosso transmissor. Do meu cabo P2. Como esse é um transmissor mono. Mas se você jogar um áudio estéreo aqui não tem problema. Desse meu cabo P2. Está aqui o fio preto que tem a marcação com a listrinha branca ele é o positivo que sai nas duas na ponteira de saída aqui na de saída e na do meio então ele vai ser o positivo do nosso áudio e outro fio preto por inteiro ele é o GND do nosso áudio Ele vai então na trilha do GND. Beleza, agora é só ligar no dispositivo, celular, computador, notebook e alimentar o nosso transmissor aqui. Vamos fazer isso agora então. Vamos então fazer agora Um ajuste aqui. É, vamos soldar aqui um, uma antena, talvez esquecendo. E é uma das coisas mais importantes aqui do nosso transmissor. A nossa antena ela vai do coletor na junção da bobina. Então ela vai entre os dois. Você lembra que eu falei que o ideal é ser um circuito bem perto um do outro? Pois bem, essa bobina ela devia ser bem perto do coletor do nosso transistor. Mas dessa forma já vai funcionar. Essa antena ela tem 30 centímetros, o tamanho dela. A alimentação aqui, então, eu vou utilizar 10 volts 10 a 11 volts. Positivo já está conectado. Agora nós vamos conectar o nosso GND, tá certo? No meu aparelho aqui, estou tocando uma música. Você lembra que eu falei que. O som, a quantidade do som, a intensidade, o volume, ela interfere também na frequência, na voz. Às vezes, muito som, muito áudio entrando no nosso transmissor pode fazer com que o circuito não opere direito, apenas saia ruído lá na transmissão. E pouco volume e pouco som sendo enviado para o nosso transmissor também vai atrapalhar. Vamos ver aqui. Por exemplo, aqui está no volume 7. Lá você vai ter que configurar o teu volume. Primeiro, vai ter que procurar a frequência. Você pode ver que eu não fiz nenhuma alteração. Vamos ligar o meu rádio aqui. Vocês vão escutar que eu vou ligar ele. Tá certo? Vou deixar ele em 88 FM. Lá no final, ok? Vamos lá, recapitulando. Não foi feita nenhuma modificação ali. Estamos enviando um áudio e alimentação aqui. Vamos ligar o nosso transmissor. Tá certo. A primeira coisa quando você fizer o transmissor, você vai pegar e vai procurar. Depois que você fizer esse processo que eu já falei aqui para vocês, você vai procurar para ver se por acaso está é, tá sendo já captado o, a frequência pelo rádio. Vamos lá então. Senão nós vamos ter que fazer a manipulação na nossa bobina ali. Lembrando que se você colocar um trimmer, vai ser muito mais fácil o áudio ficar bem limpo. Vamos lá, estou procurando aqui uma rádio. Essa é uma rádio aqui da cidade. Aqui, o nosso cabo P2 ele acabou de soldando. Deixa eu tirar aqui a alimentação. Vamos ver aqui. Ele acabou de aqui. Beleza, ok. Vamos co colocar a nossa alimentação novamente aqui. E vamos ver se vai sair o som lá agora. Celularzinho ligado. A frequência aqui está muito alta, como que eu sei, porque esse transistor ele opera com uma frequência maior do que a frequência de FM. E essa bobina aqui, ela opera para mais de 100 MHz, então tá elevando muito a frequência. Vocês vão ver que eu vou trocar essa bobina agora aqui e nós vamos conseguir já captar. colocar com cinco espiras. Quanto mais baixa a frequência, mais nós conseguimos transmitir para uma distância maior. Mas essa é a dica aqui para vocês também. Vamos lá então, troquei a antena, vamos alimentar aqui o nosso transmissor. Por isso que às vezes você monta o transmissor e não funciona, tem esses, essas informações que às vezes passa despercebido por você. Agora eu vou fazer a busca novamente. Passei uma rádio aqui. Ó pessoal, deixa eu mostrar pra vocês a música que vai tocar lá no rádio. Ok? Eu já consegui pegar ela aqui. Vamos dar um play. Ele tá pegando. Mas ele tá pegando. Deixa eu fechar um pouco a bobina aqui. Como vocês podem ver quando eu pego na antena, ele já, ele derruba a frequência e eu consigo captar lá no último do rádio lá em 108. Deixa eu voltar a música aqui. Então eu vou pegar e vou trocar essa bobina novamente. Vamos colocar uma bobina agora de com mais espiras. Vamos desligar o rádio lá. Eu já consegui então captar com 7 espiras, mas está em 106 fm. Vamos dar uma subida aqui. Está no final já da frequência. Eu vou colocar outra aqui de 10 espiras. Tá certo? Vamos ver se nós conseguimos derrubar essa frequência ainda. Desliguei o rádio. Vou desligar a alimentação aqui. Vamos trocar agora para ver se nós conseguimos derrubar a frequência e chegar numa frequência boa. Hein? OK, agora vamos testar aqui. Vamos ligar o rádio. E vamos fazer a procura de faixa. Tava na última, vamos ligar o rádio aqui o transmissor. ele baixou então para 104. Mas aqui nós podemos derrubar mais colocando um capacitor de 47pF que subindo para 4 espiras novamente. Então essa é experiência aí que você às vezes deve ter. A bobina derruba a frequência, mas o capacitor aqui também, então você pode estar trabalhando a bobina e o capacitor de PF como vocês podem ver, sem trimmer já conseguiu dar ajuste e o áudio muito próximo de uma transmissão profissional. <silence> eu vou mostrar um pouco aí para vocês como é que vocês conseguem deixar funcionando, você que tenta, tenta e não consegue. Se você aumenta o capacitor de picofarad, você deve diminuir as espiras da bobina. Se você tem um capacitor de picofarad, vamos dizer assim, 2, 3, 5pF, quanto mais voltas aqui, mais vai derrubar a frequência. Então você consegue alterar esses dois. Quanto mais picofarad você derruba a frequência. Quanto menos você aumenta a frequência, quanto menos voltas na bobina você aumenta a frequência e quanto mais bobinas você derruba a frequência, tá certo? Essa é a dica aqui para vocês. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixe aquele fantástico like. Até mais, galerinha. Tchau, tchau. aqui e fazer o download do esquema.